gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Sou Márcia Gabriel e é um prazer ter você aqui. Hoje eu estou trazendo um outro vídeo sobre as tendências do outono e inverno 2018. E a peça escolhida de hoje foi a calça de couro. Então hoje eu trouxe cinco inspirações usando a calça de couro, fazendo um mix com outras peças também tradicionais e peças que estão em alta agora nessa estação. A calça de couro já é um clássico do inverno, mas a cada ano que passa ela está vindo tanto em modelagem como em cores diferentes. A calça de couro no modelo tradicional skinny, a calça de couro reta, a calça de couro na pantacourt também, que fica muito charmosa. No modelo clochá, que é mais como a calça clochá é um pouco volumosa, então tem que ter cuidado de escolher um couro mais molinho. Então, há vários tipos de couro também que você vai encontrar no mercado: o couro tradicional, couro ecológico, e tem aquele couro sintético também, com elastano. Então tudo vai depender do quanto você quer pagar por aquela peça e qual é que veste melhor no seu corpo. Então eu espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostaram, ó, dá aquele joinha, se inscreve aqui no canal e compartilhe com suas amigas. E o nosso primeiro look é uma proposta mais para trabalho. Eu usei aqui o cardigan mais longo, que vocês podem ver, ele cobre toda essa região do quadril. Eu combinei com uma camiseta, um tom mais clarinho por dentro, com esse escarpão, com salto bloco, com biquinho redondo, que é super confortável para aqueles dias de trabalho que você tem que andar ou vai para reunião ou isso e aquilo. É um sapatinho muito alinhado, mas no entanto confortável. E eu brinquei também aqui com as texturas. A textura do couro da calça, o tricô do cardigan e a estampa de cobra nos pés. E aqui nesse look eu trouxe uma proposta mais urbana, aquela coisa mais descolada, mais à vontade, relax. Para você bater perna na rua, ir no shopping, encontrar com as amigas. Eu usei a calça de couro com a malha de tricô oversize também, que é uma tendência agora do outono e inverno. Malhas de tricô bem mais volumosas, então um truque de estalhe aí. Como eu usei a blusa, ela é bem folgada, eu dou enganchadinha no lado para dar o shape da cintura. E para ficar aquele look bem à vontade, bem confortável, eu combinei com esses Oxford nesse tom nude e coloquei a bolsa estruturada, que tem uma pegada mais despojada. Esse tipo de malha de tricô tá super em alta, que é o Chunky Jumper, que é esse modelinho mais folgado. Então é um look super confortável, mas no entanto tem aquele toque fashionista. E a minha terceira proposta é um look mais classudo. Aqui eu combinei o Camel Coat, que é um casaco must have do inverno, é um casaco que você vai usar a vida inteira. E aí eu coloquei essa blusa de gola alta numa malha de tricô com um detalhezinho em lurex no mesmo tom. E combinei com a calça de couro preto e a bota meia em camurça, então tem aquele efeito bem. Como a bota e a calça é preta, então dá aquela alongada nas pernas e dá a impressão que você é bem mais alto. E para finalizar, eu usei uma bolsa tom de camel também, que tem um detalhezinho. É um look fácil de usar e você pode ir para qualquer lugar que você vai estar bem vestida. No quarto look, eu fiz um mix de várias tendências do outono e inverno. Eu usei a calça de couro preta, a camisa preta e branca, que também é um clássico do guarda-roupa feminino e que tem sempre de volta à moda. E para dar um toque inusitado, em vez de usar um casaco preto, eu pus o casaco oversize de lã vermelho, que é a cor do outono e inverno 2018. E para fechar com chave de ouro esse look, eu usei a bota meia de bico fino com kitten heel. Aqui eu trouxe outra combinação que é super fácil de fazer. Eu usei o look inteiro preto por baixo, que ajuda a afinar, alonga a sua silhueta. Então, como o dia estava bem frio, então eu usei uma blusa de gola alta por baixo. Depois eu coloquei uma malinha de tricô mais soltinha por cima. E para finalizar o look, eu usei o xadrez Prince de Gales, que é a estampa do outono e inverno 2018.
Se você mora em lugares onde o inverno é mais quente, então você pode tirar a blusa gola alta e a malha que eu usei por baixo e usar apenas uma camiseta de alcinha, algo mais leve. Ah, e eu tenho um look extra para vocês. Eu trouxe uma proposta de um look noite, mais para um jantar, para uma balada. Eu combinei a calça de couro preta com a bota meia de bico fino. E essa blusa da Zara, que é bem diferente, tem esses detalhezinhos em fendas, como se fossem umas peninhas. Então eu misturei duas texturas completamente diferentes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha, compartilhe com suas amigas e se inscreve no canal. Escreve aqui nos comentários qual foi o seu look favorito, qual que você acha que vai se inspirar e usar agora no inverno 2018. Há uma playlist aqui na descrição do vídeo com todas as tendências do outono e inverno 2018. Então, se você perdeu algum, vai lá conferir que tá bem legal. Obrigada por ter ficado aqui comigo. Até o próximo vídeo. Bye!